de volta com o nosso TVC Agora. Já tô pronta, já. Quero saber quem ganhou na Band FM, porque se eu conhecer, eu já vou lá. Dá um abraço, perguntar como que tá, me empresta 50. Ah, mas você não é bobinha nem nada, né? Mari Verdan, essa dancinha é mais conhecida como a dança do sapeco dedo no zap. É verdade. Sapeco dedo no zap, meu filho. Aí você não sapeca. Aí você fala, depois eu mando mensagem. Depois eu compro nas empresas parceiras. Meu amigo, minha amiga, só ganha quem participa. Exato. Tá? Se não participa, não ganha, né? Não tem um pingo de chance. Se você participa, você tem lá 1, 2, 3, 10%, 50%, quem sabe 100% de chance de ganhar. Mas se você não participa, aí não tem como fazer nada, né? Aí não tem o que fazer. É isso aí. Vamos lá pro estúdio da Band FM. Beto Silva acabou de sortear 100 reais. Vamos acompanhar. Grupo RCN Paga Meu Boleto já fez seu cadastro? Se você ainda não fez, não perde tempo. Passe ainda hoje em uma das empresas participantes da promoção. Você vai passar lá com o seu celular, você vai fazer a leitura, viu? Passa com o seu celular lá. Com a câmera você faz a leitura do QR Code, preencha seu cadastro, você não gasta 2 minutos para fazer isso. Não gasta 2 minutos. Aí pronto, você está concorrendo a prêmios. Quer aumentar suas chances? O que você tem que fazer? Você pode mandar mensagem para a gente a qualquer momento. Manda assim, ó, boleto, né? E o nome de um dos nossos, das nossas senhas, de um dos programas. Por exemplo, a senha da Manhã Show é boleto ótica especializada. Você pode se dar bem e faturar prêmios em grana. Dinheiro para ajudar a pagar suas contas. E a gente vai sortear todos os dias alguém que pode se dar bem e pode faturar grana. Hoje, por exemplo, tem 100 reais. Agora, amanhã, tem mais 100 também. Claro que tem. Quem está se dando bem, está faturando 100 reais agora para ajudar a pagar as contas. É você. Parabéns. Final do telefone, 0268. 0268. Francisco Valdir de Lima. Francisco Valdir de Lima, parabéns, Francisco! Se deu bem, hein? Faturou 100 reais para ajudar a pagar suas contas aí. Presentão aqui da Manhã Show para você. Se você não ganha agora, fica triste não, porque amanhã tem mais 100, tá legal? E todos os dias tem sorteio em todos os programas do Grupo RCN. Faz seu cadastro, manda mensagem agora mesmo no 3509-7500. Preencha lá sua ficha bonitinho e pronto. Já tá participando, é super fácil, né? Super fácil. Quem sabe amanhã você não se dá bem e não fatura 100 reais para ajudar a pagar as contas. Boa sorte aí. Boa, Betão! Pois boa. É. Francisco Valdir de Lima. Não, Francisco é pra você, porque eu já conheço o Chico. É o Chico. Entendeu? Chico, é já, Chico. Já vai aí convidar a gente pra aquele churrasco, entendeu? Cenzinho, 18. Já compra a carne, o carvão e o sal. Com certeza. Né? Só precisa dos convidados. É isso aí, né?